Já bebeu água? Gostou da cadeira? Onde você vai? Corre assim não, mãe. Deixa a água toda primeiro. Essa água bebeu. Hã? A água cai assim. Ó, então não pode jogar no chão, tá bom? Se jogar no chão, aí dá barulho, tá bom? Olha lá. Aqui, mamãe, deixa eu ver. Olha lá, Tô gravando. Olha lá, ai, mamãe. Eu não sei que a vovó comprou isso. Isso faz tanto barulho, você aguenta, vovó? Meu pai deu pra ele. Eu falei pra ele que não pode jogar no chão. Não pode jogar no chão, não, tá certo. Só do xixi, tá bom? Nossa. E a Bia, olha, ele já estava Oi? Vê aqui como é que resolve essa situação aqui. Ah, isso aí? Com isso, vovó é chato. Ele não grita. Espera. Ó. São dois diferentes. Evan, muito barulho. Você acredita nisso, vovô? Ele tem que dar uma festa pra Não grita não, ó. Não grita não, vovó. Ele não bate. aniversário de 16, tá? É só pra brincar assim, jogar no chão. Pra dançar. Pode abrir. Tem um pra você e o outro pro Evan.